Vou imitar o Jorge. Fala, galera! Oi, galera! Hoje a gente tá aqui com o Jorge Vanderlei pra fazer mais um Pitanga com Vida e hoje a gente vai falar um pouco sobre como é ser jovem e empreendedor. Oi, pessoal! Eu sou o Jorge Vanderlei e sou empreendedor já há um tempo, não sei, 3 anos mais ou menos, oficialmente. E vim aqui para falar um pouco sobre empreendedorismo com vocês e da minha experiência enquanto jovem empreendedor. Então, Jorge, fala pra gente um pouquinho do teu trabalho e quando foi que tu começou, assim. Então, oficialmente com o Totti, que é a minha empresa atual, eu comecei em 2012 o projeto, em abril de 2012. E aí eu passei quase que 8 meses, mais ou menos, construindo tudo e a inauguração mesmo, de fato, que eu fui pro mercado, foi em janeiro de 2013. Então, desde essa época que eu me considero empreendedor de fato, jogando mercado e tudo mais. Então faz mais ou menos uns 3 anos, 4 anos mais ou menos. Tu tinha quantos anos quando tu começou a ideia do Totti? Eu tinha 19 anos na época. Tô, tipo, muito novo, tava no quarto período da faculdade. Então foi muito de... Eu fui muito impulsivo na época, porque eu tive a ideia, achei muito massa. Cheguei pra minha mãe, que é a minha sócia, contando pra ela, ela curtiu a ideia. E aí no dia seguinte pedi demissão do estágio. Então foi tipo, muito uma coisa atrás da outra. Eu não parei, pensei, maturei a ideia e tudo mais. Eu simplesmente fui fazendo o que eu tava com vontade de fazer na época. O que foi bom em alguns aspectos e foi ruim em outros aspectos, né? Mas valeu a pena. Acho que todo mundo que começa a empreender desde cedo, acho que desde criança já tem meio que essa ideia, assim, já pensa em alguma coisa, empreender, já tem vontade de trabalhar com alguma coisa. E é uma coisa tão natural que você nem percebe. Tipo, você gosta. A minha diversão era tipo, ah, eu vou ver quanto que eu posso ganhar vendendo adesivo. Então eu fazia minha projeção. Minha diversão é fazer projeção financeira. É tipo, uma coisa bem louca, mas eu gostava de tipo saber, ah, eu posso quando terminar o ano ter tanto pra poder comprar esse brinquedo pra mim, sabe? Então, tipo, era divertido pra mim sonhar nesse sentido. Então, Jorge, quando tu começou a empreender, como é que as pessoas viam isso? Tu trabalhava com muita gente que era mais ou menos da tua idade ou pessoas mais velhas. Como elas aceitavam, assim? Foi interessante, porque como eu tava na faculdade ainda, então o pessoal da faculdade, meus colegas, eles tipo acharam a ideia bacana e tal. E sempre me apoiaram. Meus professores também foram muito, tipo, me ajudaram muito em todo o processo de construção da empresa e tudo mais. No início, quem era muito mais velho tinha um certo receio por eu ser muito novo. Que o cara olhava assim, esse garoto tá montando empresa e tal. Mas com o tempo, os resultados que eu fui mostrando com o meu trabalho foi dando mais confiança pro pessoal. Então hoje em dia eu já não tenho tanto problema com relação a isso. Mas no início, para algumas pessoas, por exemplo, órgãos públicos, que é a galera mais antiga, alguns setores e algum tipo de empresa, às vezes, que ia prestar serviço pra gente, tinha um certo receio, mas foi bem de boa, assim, eu não tive tanto problema com relação a isso. Além de ter um pouco de dificuldade pra se relacionar no início com pessoas mais velhas, quais foram os outros desafios que tu encontrou? Eu acho que tem que inserir no mercado um tipo de negócio diferente e inovador, que tipo, as pessoas não conheciam. O maior desafio foi esse, porque todo mundo, ninguém conhecia coworking, então era uma coisa completamente nova. E tu foi o primeiro na cidade. Exato, então foi muito difícil poder inserir isso na comunidade, no mercado, as pessoas começarem a entender como é que funciona, entenderem toda a filosofia e todo o ambiente que é um espaço de coworking, para poder ver que precisa daquilo e poder utilizar. Então acho que esse foi o principal desafio que eu enfrentei de início. O que você diria para jovens empreendedores ou para aquelas pessoas que querem começar a empreender, mas tem um pouco de receio pela idade e até por ter um negócio que é um pouco diferente, mais inovador, assim? Sim. Eu acho que, assim, você tem que, primeiro, saber exatamente o que você quer. Se aquilo é realmente o que você gosta de fazer, é o que você curte. Porque uma das coisas que me ajudou muito era porque eu estava completamente apaixonado pelo estilo de trabalho, que é o co-work. Então, por mais que tivesse algumas dificuldades para poder fazer as coisas, eu estava tipo, disposto a passar por qualquer coisa, porque eu gostava daquilo, eu queria propagar aquilo. Então acho que a primeira coisa é você realmente encontrar algo que você goste muito e curte fazer aquilo, independente de você ter que trabalhar demais e ter que lidar com situações chatas. Porque todo tipo de negócio você vai ter que fazer atividades que são chatas, que são burocráticas, que são tipo... Não é sempre aquela diversão o tempo inteiro. Mas se você gosta daquilo, se o seu objetivo maior com aquilo é algo que você realmente gosta e ama,
você acaba passando por aquilo de boa, você lida com os problemas de forma muito mais fácil. Porque se for simplesmente ganhar dinheiro, não é o que te motiva tanto. Isso é, pelo menos pra mim, não me motiva muito. Eu acho que, beleza, eu tô ganhando grana, mas se eu tiver fazendo uma coisa chata que eu não gosto, pra mim não vale nada. Então, eu prefiro estar ganhando um pouco menos, mas eu estar fazendo uma coisa que eu amo e que eu, tipo, sou apaixonado. Porque tudo fica mais divertido e mais gostoso de fazer. A vida fica mais divertida. Eu acho que é. Então é isso. Esse foi mais um Pitanga Convida com a participação do Jorge. É, se você é jovem e empreendedor, quer empreender, espero que essas dicas tenham lhe ajudado. Se você gostou desse vídeo e também quer conhecer um pouco mais do trabalho do Jorge, a gente vai deixar as redes sociais dele aqui embaixo, pra você curtir ou em algum lugar por aqui. Aqui. Enfim. É... Se você curtiu, dá um like, se inscreve no canal. É, a gente vai deixar também o canal do Jorge aqui, né? Que o Jorge tem um canal, então tem vários vídeos legais. E é isso. Obrigada por ter assistido.